Estamos aqui com o professor Nelson Nolasco, de Inorgânica. Quando o senhor entrou aqui na escola, professor? 2009 E por que o senhor escolheu a Química? Eu acho que foi a Química que me escolheu. Eu peguei o livro da minha irmã, gostei e fiquei brincando até hoje. E qual a diferença que o senhor acha dessa escola para as outras? Essa escola só tem nerd, né? Então é mais fácil dar aula. E qual a importância que o senhor dá para essa relação professor-aluno? É importante, eu dou uma importância muito grande, porque várias vezes você tem uma aula ruim por conta da dificuldade de relacionamento com a turma. Se for uma relação boa, a aula flui mais normal. Somos seres humanos, né? Então, embora a gente trabalhe com moléculas, as moléculas ficam dentro do tubo de ensaio. O restante da parte é trabalhar com pessoas. E agora, tirem as crianças da sala, pois para a alegria da família brasileira vai começar Bola na Fogueira com o professor Nelson Nolasco. Professor Nelson, à primeira vista o senhor é um sujeito sério. Mas no fundo o senhor é todo gozadão? Se te derem 5 livros de Química Inorgânica, o senhor vende 4 pra mim? Não. Professor Nelson, o Rodrigo é o seu comandante no laboratório. É muito difícil fazer as coisas com o Rodrigo atrás? Bom, eu tenho bastante liberdade para trabalhar com a minha equipe de alunos. Ele não fica atrás não, ele confia em mim. Nelsinho, você tem dentes bonitos. Quantos dentistas enfiaram a broca na sua boca? Bom, não sei contar, não saberia. Nelson, o senhor dá aula de inorgânica, mas o senhor daria geral? Aula de geral, com certeza. Pergunta clássica para o Nelson. Quem não tem perna é perneta. Quem não tem mão é maneta. E quem não tem punho... É aleijado. Nelson, meu frangote. Alguns alunos e professores gostam de dar palpites no conselho. O senhor gosta quando mexe no seu? No meu o quê? Exatamente. Do seu conselho? Sei lá. A nota não é uma decisão definitiva, né? Sempre pode abaixar um pouco o grau de conselho. Grande Nelson, agora complete o provérbio. João, beija minha mão. José, beija meu pé. Nicolau... Nicolau não beija ninguém. Nelson, o senhor discursou contra a greve. Em outra, o senhor meteria a boca? Casos e casos, né? Não, tem greves que são sobre o que as pessoas querem conseguir, outras sobre o que as pessoas não... Opa! Tem greves para que as pessoas consigam algo, outras greves para que as pessoas evitem que algo aconteça. Então, dependendo da situação, eu meteria a boca de novo tranquilamente. Professor Nelson, se eu te convidar para um bingo, o senhor balança o saco para mexer as bolas? Bom, é inevitável. Professor, no fundo, um professor moderno é um cara gozado? Não, nós somos bem-humorados, nós somos pessoas sérias, não somos pessoas gozadas. Nelson, Essa parte, voltando àquela pergunta de se
quem não tem mão é maneta, quem não tem perna é perneta. Quem não tem punho, não pode ser punheta. Eu estou pensando nisso eterno. Cadê o momento pra Tirar a perna, né? Nelsinho, meu frangote. Alunos ficam resfriados no inverno. Algum deles já te deram uma espirrada? Não, em sala quem espirra mais alto sou eu. Professor Nelson, quando a coisa fica dura, o senhor tem que dar uma chacoalhada? Bom. Pergunta difícil essa. Impossível, coisas duras não chacoalham, são rígidas. Se tentar chacoalhar algo muito rígido, quebra, não dá certo. E pra encerrar, Nelson, meu favo de mel. O mundo de dar aulas. Só Nelson. O mundo de dar aulas é muito estressante. Na hora do cafezinho, comer o cookie é bom? Bom. Bem, se fosse professora é só café, né? O que é bom não tem.